Oi, minha gente, estamos aqui no projeto Sementes do Cosmo. Vamos falar hoje sobre esse aprendizado que purifica o nosso ser. A temperança deve equalizar o seu viver diário, a fim de que o equilíbrio, juntamente com a serenidade e a paz, os direcione para a sua alma, que é a condutora e manifestadora da luz divina, que supre seu coração com o amor do Pai. A sua complacência denota a grandeza do seu amor empreendido a todos os seres em uma infinidade de bênçãos. É a misericórdia atuando indistintamente ao longo das eras, em plena abundância a envolver generosamente cada respirar de tudo que vive e existe. Contemple a palavra do Cristo Jesus, que diz: e tome a cada dia sua cruz e siga-me, pois aquele que nele se refugia viverá com o coração transbordante de alegria. As provações que purificam e edificam o seu espírito agem como verdadeiros filtros das emoções e sentimentos em desalinho com a lei do amor. A luz do amor que flui do coração do Criador, que contempla a vida até mesmo além do limiar do seu pensar, seja o seu buscar. Salve essa luz majestosa, essa luz da vida, essa luz divina, essa luz do amor. É, a gente agradece os amigos da luz, a você por essa oportunidade. Até a próxima. Tchau, minha gente.